uma slime a mais legal que eu fiz até hoje. Nós vamos testar, na verdade, com 2 ingredientes só. Então, bora lá. Os ingredientes são gelatina e sal. Então, bora lá, simulação. Vamos lá. O primeiro ingrediente é a gelatina. E água quente. Agora a gente pega água quente, morna, despeja água morna e despeja aqui até cobrir a nossa gelatina. Tá bom. Agora vamos mexer até... Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Até cobrir a gelatina. Tá bom. Botei aqui, galera. Então agora eu mexi aqui até isso aqui virar um líquido. Aqui, ó. Isso aqui pode ser com qualquer gelatina que seja uma gelatina. Então agora nós vamos colocar sal. Nem precisa colocar corante, né? Nem precisa colocar. Mais sal? Mexe mais. Tá. Tá bom? Não. Põe mais Precisa sal. de mais sal? Vai pondo até. Uhum. Mexe bem. Ó, dos ladinhos já tá. Bem pouquinho sal, hein? Assim. Então aqui, galera, ó isso aqui, ó. Tá quase virando já. Acho que já não precisa ter mais sal. Isso aqui, ó. Agora, galera, pra vocês verem que já tá dando ponto, você vai ver que pra onde a colher vai, tá indo também, ó. Ó, tá meio que desgrudando ele dos lados, olha isso. Vai separar da água. Hã? Separa da água. Fica separando da água, galera. Olha, ó, tá separando da água. Agora, ó, vou deixar a colher aqui. Vou pegar mais um pouco. Não ficou bem pequena. Mas se você quiser, pode colocar mais gelatina. 2 potinhos desse. De gelatina. 2 gelatinas pode colocar. 2 gelatinas. Olha isso aqui. Tá saindo som. Ela fica quebrastível assim um pouquinho. Mas depois, quando estiver pronta, não vai ficar muito quebrastível. Uau, tem que amassar bem, pra ela esticar bem legal. Olha que cor bonita, escurinha, roxa. Que cor de uva. Ela faz um pouco de pique, assim. Olha. Tá.
ela porque depois ela fica grudando muito na mão. Daí fica aquela bagunça que nem a moeda. Massa, massa, massa. Uau, estica muito bem. Que legal, galera. Tá. Ela também molhada dela. Vai ficar grudando. Sai. Quando ela estiver grudando na sua mão, faz isso aqui, ó. Que é mais rápido, galera. Não é que é mais rápido, ela não gruda daí. Massa, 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 massa. Massa, massa. Olha que cor linda. Ó, ó. Ai, água quente, peça uma ajuda de um adulto. Você pode se queimar. Esse foi o vídeo de hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreve no canal, deixe seu like. Ai, não esqueça de ativar o sininho. Eu falo e fui. Tchau!